Escola Sem Partido, que neste momento está em votação no Brasil para ver se a sociedade brasileira apoia a legitimidade desse projeto ou não. Meu nome é Sheila, amo meu nome, por isso que eu gosto de falar meu nome completo, Sheila Batista Maia Santos Reis da Costa, e sou professora de Libras daqui do DLC, e juntamente com os discentes do noturno da turma de pedagogia, nós decidimos trazer uma reflexão para todo esse dia 22 de agosto sobre esse projeto de lei, porque as consequências desse projeto de lei vai incorrer sobre nós, professores, como nós vamos atuar em sala de aula nas nossas propostas pedagógicas, consequentemente na aprendizagem dos discentes que estão sendo formados para ser professores, onde esses discentes estarão implicados diretamente com os desdobramentos deste processo, desse projeto. Então, nós achamos por bem estar discutindo, trazendo esse projeto em pauta no DLC, para realmente conhecermos quais são as implicações. Esse projeto, ele vai ser bom para nós, bom para a sala de aula, bom para a educação brasileira, ou esse projeto vai ser contra a educação brasileira? Também pensamos em refletir em relação aos direitos humanos. Esse projeto, ele atende, ele concorda com aquilo que já está estabelecido sobre os direitos humanos em uma perspectiva mundial. Esse projeto atende também, como nenhum discurso é vazio, todo discurso ele é ideológico, e a proposta desse projeto é de uma escola sem partido, e nós pensamos, existe essa possibilidade de uma escola sem partido ou é de um único partido esse projeto de lei? Já que todo discurso é carregado de ideologia. O meu discurso tem ideologia. Qualquer discurso de qualquer ser humano tem ideologia por detrás dele. Há ferramentas que o constroem com intencionalidades, com propósitos. Então, todo discurso, ele tem uma ideologia, ele tem um propósito. Então, nós precisamos compreender qual é o propósito desse discurso, a pessoa que elaborou, o que foi que ela realmente realizou para a educação brasileira, quais são os pilares de sua compreensão filosófica, educacional para o Brasil. E nisso nós vamos ter duas palestrantes, a professora Núbia, que estará falando sobre direitos humanos, e também a professora Maiara, aspirante à professora Maiara, que vai estar também falando sobre direitos humanos, um pouco de discurso, e trazendo também a proposta do projeto sem lei. Eu queria apresentar os discentes do noturno, que estão nos apoiando neste momento, que é o Oston, nosso cameraman. Olá, Oston. Christian, nosso estrangeiro super gracioso que nos apoiado. Maria, que está ali na tecnologia nos ajudando. E Maria tem uma função muito importante neste momento, porque ela está com o site onde está ocorrendo a votação nesse Brasil. Maria está de quanto aí? Contra? Contra está 192.553 e a favor 131.117. Então, assim, está praticamente igual ao placar. Então, tanto pode ser aprovado como não aprovado. Então, para as pessoas que quiserem votar contra ou a favor, porque apesar de termos um discurso que venha refletir sobre esse projeto, a gente não vem aqui determinado sobre cada um de vocês, já que nós vivemos num Estado democrático, nós somos democráticos também, e vocês têm direito, com a reflexão de vocês, com o pensamento de vocês, para o futuro das crianças, de vocês mesmos, vocês podem votar contra ou a favor ali com Maria, ok? Então, nesse momento, eu declaro aberto esse trabalho e passo a palavra para a palestrante Núbia. Bom dia a todas e a todos. Queria agradecer a professora Sheila e toda a comissão dela que veio contato comigo para estar aqui com vocês agora pela manhã, para a gente falar um pouco sobre direitos humanos e esse ataque à democracia que a escola sem partido, né? Porque eu, como dizia a professora Sheila, eu tenho lado, dentro da posição e faço questão de declarar no lado da posição. Né? Então eu vou começar só citando os direitos humanos para depois entrar no que o projeto, né, ataca frontalmente a questão dos direitos humanos. Bom, os direitos humanos, a gente sabe que atua no âmbito internacional. Ele só atua no âmbito nacional quando ele é incorporado às nossas leis, muito naturalmente à nossa Constituição. O Brasil é signatário de diversas convenções, diversos tratados. E um deles é muito importante para a gente discutir a Escola sem Partido, que seria o Pacto de Direitos Civis e Políticos, né, que é de 1969, que o Brasil só assinou na década de 90. Muito antes de surgir essa história da Escola sem Partido, eu sempre disse que o maior problema, a maior violação de direitos humanos no Brasil, na minha concepção, seriam os direitos individuais, porque neles são inscritos as liberdades de pensar, de profissão com a religião, as liberdades políticas de associação, etc., as liberdades de expressão sexual, de expressão ideológica, etc. E no Brasil isso sempre foi combatido, seja na ditadura, seja na nossa recente democracia. E a Escola sem Partido nada mais é do que uma tentativa de frear um crescente das pessoas se posicionarem, né, com diferentes ideologias, com diferentes posições na sociedade, e que se comum dizer que é cristão evangélico, mas tem um forte viés, certo? Religioso, quando o próprio projeto inicialmente diz que é um Estado laico. Um Estado laico, ele realmente não se exclui com a religião como o nosso Estado está se excluindo. Então, quem estudou um pouquinho sobre ciência política, ou se aproximou um pouco de Leo, Rousseau, Hobbes, etc., vai entender que toda essa questão do Estado com a religião está na Idade Média. Essa mistura em um momento, uma tentativa de separação do Estado da religião, ela vem da Idade Média, e o Estado moderno inaugura a separação, infelizmente no nosso caso, não definitiva desse mundo para lá. Certo? Os direitos humanos, na proteção do humano, seja ele no Brasil, Singapura, na China, em qualquer lugar, é a proteção da comunidade humana, né? O ser humano como um único, mas a comunidade como um todo, tenta proteger de todos os tipos de violação, seja físico, ideológico, psicológico, emocional, etc. E o direito à educação livre, ampla, de diferentes ideologias, porque eu não estou professando a minha ideologia. Na minha sala de aula, eu mostro aos alunos que existem vários tipos de ideologia, a qual me posiciono e a qual eles podem se posicionar contrariamente. Mas a primeira coisa, quando a gente tem Escola sem Partido, é o direito de você não conhecer as demais ideologias, as demais propostas. Toda preocupação, existe uma justificativa do projeto dizendo que em 20, 30 anos, que foi formado nos últimos 20, 30 anos, foi doutrinado, e eles não colocam mais o livro, foi doutrinado por Marx e por Paulo Freire, e por isso que temos o que temos. Infelizmente, não fomos doutrinados por Marx e Paulo Freire, porque se fôssemos, isso aqui não estaria em pauta. Essa doutrinação que se fala é justamente a tentativa de cerceamento do pensamento livre, aquele que liberta e dominado, do qual nós falávamos Paulo Freire. Né? A gente precisa estar muito atento, que não sinta o documento. Esse documento coloca em todo momento valores. Porque os valores do pai, E por trás dos valores do pai, existe um estatuto dizendo quem é a família brasileira. Diante de todas as evidências empíricas, que a família brasileira, qualquer lugar, ela tem outros arranjos, como dizia ela trouxe, que podem ser diferentes arranjos, certo? Ela não é responsável somente pelos valores. As pessoas vivem em sociedade, o Caio vai dizer, e socializa. Pode fazer que a minha feirinha, ele é constitucionista, ele é isso, aquilo, mas ele está dizendo que socializa é a sociedade. Se a gente tem uma sociedade conservadora, nossos valores serão conservadores. Mas se a gente tem uma sociedade aberta, ocupado, diferente valores, porque o sujeito escolheu o valor que ele caberia, é uma coisa completamente diferente. E a liberdade, aí eu vou trazer dele, que vocês não fazem parte da Weber, ele vai dizer, a política é vocação, e a educação também. O educador, ele passa um conhecimento, certo? Ele vai dizer, eu vou chegar a Weber para dizer, Weber vai dizer que o político é uma coisa, o educador é outra, só que Weber vai dizer que o educador, ele tem neutralidade, e que está aqui posto também a neutralidade. Na ciência, na vida, nas nossas escolhas, não existe neutralidade. Isso já morreu, isso já acabou. Não adianta a gente ficar dizendo, eu sou neutro. Até o próprio que a gente considera de objetividade, da ciência, de procurar respeitar o nosso sujeito de pesquisa, etc. Até isso é questionado com todos os pontos de vista. Então, a Escola Sem Partido reforça que a neutralidade existe. E justamente o documento mostra que ele não é neutro. Ele tem nome e sobrenome. E não é somente de uma denominação religiosa, mas de um partido, de um projeto de sociedade. A Escola Sem Partido, a gente precisa entender que é um projeto de sociedade. Não é do PSDB, não é do PMDB, não é do PSC, é de um projeto de sociedade conservadora, daquela que, inclusive, nós já fomos vítimas aqui na Bahia, certo? Tanto no plano estadual de educação, como no plano municipal, do qual gênero foi substituído por diversidade, por atuação de políticos vinculados a determinadas religiões, não somente cristãs, mas também católicos, querendo determinar que efetivamente vai em sala de aula, dizendo que os pais são responsáveis por essa educação, né, escolher o que o aluno deve, o seu filho deve, né, aprender da escola. Então, assim, eles responsabilizariam pelo ensino dos seus filhos. Né? Os direitos humanos, quando eu falo de liberdade, é uma liberdade no sentido amplo, no sentido da escolha do sujeito. E a Escola Sem Partido, o sujeito primeiro coloca a criança, que você assiste de infância, né? Eu ensinei com 10 anos no curso de pedagogia, então, meio contaminado pelas questões que aparecem na pedagogia, e aí se tira, a Escola Sem Partido tira conteúdo de inteligência, de cognição dos alunos. É como se uma criança desse ponto não soubesse escolher. Ele não soubesse ver, ele não fosse curioso com as coisas. Né? Ter essa capacidade do ser humano de escolher, que não vem simplesmente da educação formal na escola, mas vem de toda a dinâmica da escola, com a sociedade, com a vizinhança, com a família, etc. É entender o processo como apenas de instrução. E, além do mais, o Estado regula, né? A educação. A gente já tem esse problema. O Estado regula tudo isso. O Estado laico regula todas as nossas ações. E ninguém está professando que o professor sai com santinhos ou dizendo que ele é isso, que ele é aquilo. Mas que os conteúdos sejam passados de uma forma que o aluno possa escolher aquilo que é melhor para ele, não aquilo que os pais sejam melhor para ele. E é uma grande preocupação com a questão da sexualidade, de ser amigo da sexualidade. Porque tudo vai de encontro aos valores, não é somente proibir Marx, o pobre do Marx, eu fico pensando, né? Marx é tão amado, tão criticado, né? Algumas pessoas, eu tenho colegas que eu sou formada em ciências sociais, que falam que o comunismo é tudo que o comunismo não é. Desconhece o que é o comunismo, não ensina seus alunos o que é o comunismo e fica com o discurso da ditadura militar. Não estou aqui professando que o comunismo é bom, que o capitalismo é ruim. Eu estou apenas dizendo que até conceitualmente as pessoas não conhecem o que é a terra mal. É dizer, por exemplo, que Paulo Freire incita, né, que os alunos sejam comunistas e que passem isso para a sala de aula. Né? O cérebro entrou na página do Wikipedia de Paulo Freire para colocar em verdades, do qual ele foi lá falar. Então as pessoas estão falando, estão com medo primeiro do que se forma aqui. Com todos os nossos problemas, a gente ainda consegue produzir seres pensantes. E eu digo a você, o que eles estão com medo não vem de 20 a 30 anos atrás. Porque quem me formou tem muito mais de 20 a 30 anos atrás. São os filhos das mazelas da ditadura, daqueles que aprenderam que o pensamento ideológico capitalista não responde aos seus anseios, às suas necessidades, e querem compartilhar de uma outra forma. É a mesma coisa dizer que toda esquerda é igual, toda esquerda é marxista, que o PT é marxista, que quem vota no PT, quem vota na esquerda é corrupto. É simplesmente uma ignorância política ou má fé de quem fala isso. E a gente precisa estar atento, a gente precisa achar que, quando eu entrei na sala no primeiro semestre de ciência política, né, eu sou professora do curso de ciências sociais e ensino na ciência política, a maior parte dos alunos diziam que não gostavam de política. E aí vai Aristóteles, por natureza, somos ser políticos porque somos sociais. E a política influencia a nossa vida de forma gritante. Então, na hora que a gente vai colocar os votos na urna, a gente tem que saber, primeiro, desse direito adquirido de descendentes de escravos que foram homens livres e que agora homens e mulheres podem votar. Então, fazer desse voto uma coisa que não somente vale a pena, alguém que te represente, de fato, que represente suas ideias. Né? Porque a gente vai, às vezes, votar e eu vou dizer assim, muito tranquilamente, eu não votei em Dilma, e não votei depois da primeira eleição de Lula, eu não tenho ninguém. Porque eu acho que o meu voto foi o protesto de achar que toda a comunicação do povo não me agradava. Mas também não me agrada que 54 milhões de votos não sejam respeitados. A democracia não quebra a regra do jogo, ela faz as regras do jogo. É por isso que os direitos humanos, eles só se coagulam com a democracia. Ele não se coaduna com a tirania, porque é necessário o exercício da liberdade para você ter exercício dos direitos humanos. Então, a escola sem partido vem de encontro a tudo aquilo que os direitos humanos professam, que é a liberdade, que é o respeito, que é a separação do Estado, da religião. Vem de encontro, inclusive, o que a gente está chamando de um Papa revolucionário. Tudo aquilo que a Igreja Católica perseguiu as bruxas, né, que eram as mulheres que trabalhavam com a medicina popular, os homossexuais, né, os casamentos, os filhos bastardos, etc. O que hoje o Papa vem tentando desconstruir, justamente a parte conservadora do cristianismo, vem reforçar, né, uma involução. Tudo aquilo que a gente tenta lutar, etc. Tudo isso é um ataque ao feminismo, e não é o feminismo somente da pandemia, é um feminismo que todos os dias vocês batalham para aqui, que são mães, que são esposas, que são trabalhadoras, né? Um curso que às vezes faz à noite, às vezes faz de manhã, que toma todo o seu tempo. Isso vai de conta a outra dos trabalhadores. Isso vai com o cerceamento da liberdade do professor de oferecer o seu conteúdo. É como se você tivesse quem já ensinou na academia da Princesa Militar sabe que, quando você está dando aula, o comandante fica dentro da sala de aula com o que você está dando, para você não perverter, para você não desviar a docilidade dos corpos dos quartéis. Então, a escola sem partido não é simplesmente uma lei que a gente pode deixar de descumprir, etc. Ele tem um projeto, ele faz parte de um projeto maior, um projeto de neoliberalismo, certo? Que nos coloca, primeiro, subalternamente dentro do contexto geopolítico, porque é isso que está fazendo. A nossa política externa é, digamos, no mínimo, sabotadora de tudo aquilo que foi construído enquanto relação internacional. Não somente com o consumo, mas com todo o restante. Aconteceu, eu só que eu não quero passar despercebido para vocês, mas aconteceu uma coisa nas Olimpíadas, eu não vou entrar na polêmica das Olimpíadas, que é muito significativo do que é o Brasil. A Palestina, pela primeira vez, participa das Olimpíadas como país. E nas Olimpíadas foi feita uma homenagem aos judeus que foram mortos em uma das edições, acho que 77, 79, não sei. Não é que os atletas que morreram não merecessem homenagem. Israel disse que essa homenagem, Israel disse que quer essa homenagem em todas as Olimpíadas, justamente para que tem refugiados, na Olimpíada que fez destaque aos refugiados, parabéns, por reconhecer isso, que traz a Palestina, e aí se faz uma homenagem aos judeus. Vocês estão entendendo que não é nada contra os judeus, é justamente o recado que está se mandando dizendo que o país que legitimou que o Brasil reconhece a Palestina enquanto país é o mesmo Brasil que está dizendo, né, nem nas Olimpíadas, que Israel tem alguma referência maior do que a Palestina. Porque essa homenagem se merecia aos milhões de palestinos que morreram através das mãos de Israel. Então a gente tem que pensar que os direitos humanos é um conceito genérico, né, mas que tem que ser vivido a partir primeiro das leis e a partir dos valores. A gente não tem somente que preservar direitos aqui dentro da UNEB, dentro da minha rua, mas confessar o valor da democracia, da liberdade, do direito de ser o que você quiser. Alguém botou no Facebook, eu botou uma coisa bem atual para poder entender que direitos humanos não é aquela coisa lá da ONU, mas que está aqui com a gente. Botaram no Facebook a preocupação com a franja, diz aqui as crianças. Não basta com 3 medalhas, mas ele é negro, ele não pode usar franja, certo? Eu botei assim, ó, tire onda, negão, você pode usar o que você quiser, cabeça raspada, cabeça enrolada, você é medalhista, você é campeão mundial, você fez tudo aquilo que o Brasil não achava que você poderia fazer. Então você pode ser o que você quiser. A preocupação é que um único atleta negro, pobre, nordestino, ganhou 3 medalhas. Não era essa ilusão. Eu não consegui a competição, o cara falou assim, pode tudo, só não pode mexer na franja, porque é um boneco, perdendo assim a franja. O preconceito faz parte também desse projeto, do projeto maior, que é tornar o Brasil cada vez mais independente, cada vez menos inclusivo, né? Eu não fui do tempo das cotas, não vou dizer que tem que ser. Não fui do tempo das cotas, mas as cotas incomodam o preto, a mulher que está na posição, com a oportunidade da universidade, está numa posição, galvando posições melhores, incomoda. Então a gente tem que pensar a escola sem partido como um projeto maior, um projeto de cerceamento da democracia. Quando no estádio se coloca que não pode haver manifestações políticas, significa dizer que a gente é o quê? As vaias não podem, porque a gente está dando um mau exemplo de incivilidade, de não ser bons naquilo que os outros europeus são. Né? Na Copa, um atleta negro nordestino é vilipendiado porque ele resolveu alisar o cabelo. Nas Olimpíadas a gente não pode expressar nossa insatisfação com o que está acontecendo. Mas nós somos criativos, graças a Deus, né? Adorei, eu queria fazer um filminho de tudo que foi criado para dizer fora Penha, sem dizer fora Penha, professora que alguém postou em Libras, então você quero aprender a dizer fora Penha em Libras. Mas já que a gente está proibido de falar, né? A gente fala, né? Eu quero me expressar aí, dizer fora termo. Mas o que eu chamo a atenção, assim, tem uma votação ali que é importante. A gente opinar, mas tem uma coisa que a gente pode fazer. A gente pode ir para a rua. Eu não estou chamando para a rua para falar termo, não. É fora, a escola sem partido, porque isso aqui é partido único. O partido único pensamento, que é cessear a liberdade de pensar, cessear a liberdade de ser o que você quiser, cessear o direito da democracia, a democracia narrada, de forma, no seu formato mais formal, regras do jogo, respeitar as regras do jogo. E o que está sendo feito, certo? Eu vou usar porque a ministra tem dificuldade de entender o que é golpe, né? Alguém de linguística pode explicar para ela, ou dicionário, não sei. Mas o que nós estamos sofrendo, que chama na ciência política, é um golpe jurídico e um golpe legislativo. Não vou nem falar da parte da traição, que isso também é um conceito, né, na sociologia importante. A traição não faz parte da sociabilidade. A delação premiada é uma degeneração, como eu diria do Freire, é uma anomia do judiciário e da sociedade. Delatar não é um ato de coragem, é um ato de covardia, que eu vou dizer, quem delata não é o covarde é quem obriga ao outro a delatar. E isso que não toleram na mulher que não delata, que sofreu, né, sofreu um câncer, sofreu na ditadura militar e sofreu um golpe e continua inteiros. E é isso que a gente tem que ser. Dentro da universidade, é justamente isso. Cada um cursa na sua especificidade, mas a gente tem que ser inteiros nessa, e contra essa proposta, e não somente numa discussão dentro da UNEB, né, do curso de pedagogia, mas de modo geral, porque isso nos afeta, porque nós somos formadores de opinião e de formadores de opinião, e discutir isso com mais profundidade, porque está passando, né, passa, se discute, não se fala muito o que é isso, é só para ser ideológico, para diminuir o peso do que é, mas não é, isso é um projeto de sociedade que não contempla a democracia, na minha opinião. E os direitos humanos entram aí como guarda-chuva para proteger a gente, né, resguardar o nosso direito à liberdade, de expressão, de viver a nossa sexualidade, de viver o nosso trabalho, de viver tudo aquilo que a gente pode e deve dentro da democracia, né? E a escola deve ser um espaço sempre libertador e não de promoção, de dominação, como quer. Os pais, as crianças, todos eles têm o direito, como tem hoje, né, que ajuda na construção dos conselhos de educação, etc. Tem as reuniões de pais e mestres, eles têm direito de opinar, de falar um pouco sobre seus filhos. Os conteúdos devem ser não somente construídos em sociedade, não pela sociedade. Né? E a sociedade que eu estou formando aqui, pelos parlamentares que estão em sala de aula, que não sabem a realidade dos seus educandos. Quando a gente entra na UNEB, eu fui de Bom Jesus da Lapa. Ao chegar no Campos 1, é uma realidade completamente diferente. E aí, a escola sem partido vai me dizer o que você deu lá, na terceira capital brasileira da fé, você vê aqui em Salvador, que talvez seja a primeira cidade da religião afrodescendente. E aí eu faço o quê? Pegando um documento como esse. Né? Então, assim, o que eu queria dizer para vocês é que lutar é verbo. E verbo é sempre ação. E o que a gente deve estar sempre é na luta. Obrigada. Eu agradeço a professora Núbia pela sua participação, pela sua fala, pela sua reflexão, para que nós possamos estar mais atentos a essas questões dos direitos humanos em nossas vidas, enquanto nós, sujeitos históricos, sujeitos políticos não necessariamente partidários, mas políticos no sentido de ativos, de participação social, especialmente porque nós, enquanto professores, temos uma função enorme na educação de trabalhar com os discentes que nós estaremos em contato, com este caráter reflexivo, crítico sobre a nossa realidade, sobre a nossa história aqui no Brasil. Então, eu agradeço a palavra. Nós ainda contamos com tua presença aqui, porque daqui a pouco nós vamos estar discutindo com todos que estão aqui, sabendo das opiniões. E eu queria avisar que, neste momento de fala, que vocês têm acesso e liberdade a consultar a Maria para votar ou contra ou a favor desse projeto de lei, porque apesar de temos uma opinião sobre esse projeto, eu não me esqueci que eu vivo no Brasil e nesse instante o Brasil é um Estado democrático, onde o direito de opinião é livre, entende? Então, mesmo tendo um posicionamento, uma certeza sobre como eu penso e quero essa educação, a liberdade é o direito de cada um. Então você pode se dirigir, votar contra ou a favor, e Maria vai estar ali te assessorando. Obrigada. Eu passo agora, neste momento, a palavra para a nossa palestrante Maiara, que vai estar conversando um pouco com vocês. Bom dia a todos e a todas. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite. Acho muito interessante esse debate dentro da universidade, que possamos levar também para fora. Eu, com certeza, sou aluna aqui e com certeza sei que tem muitos que já atuam, né? E que possamos também disseminar isso, todo esse conhecimento fora da universidade também. Então, eu vou falar um pouco, pegando o gancho que a professora falou, dos direitos humanos, e depois vamos fazer a leitura, né, do projeto de lei, mas antes eu queria suscitar alguns pontos relevantes para que, quando fôssemos efetuar a leitura, cada um possa também se colocar diante desse projeto. Então, assim, eu acho que o fundamental para nós, enquanto estudantes, enquanto aspirantes a professores, né, debater um pouco sobre a escola, ampliar esse conhecimento sobre a escola, porque a escola é o que tem o papel, né, de buscar essa adequação desse novo sujeito, né? Temos novas demandas, temos novas relações interpessoais, relações, novos grupos, somos formados, como a professora falou, não só pelo ambiente formal da escola, mas temos acesso a outros grupos, temos aparatos tecnológicos que nos colocam diante de diversas relações, e é importante que a escola ela possa evoluir, e é o que estamos buscando, a ponto de atender essa demanda, atender, contemplar uma formação crítica, como a professora falou, desse sujeito, e para que ele possa se posicionar diante da sociedade, e como o projeto de lei ele coloca aqui, não ser cooptado, né, por uma única ideologia. Precisamos compreender que o professor ele tem um papel fundamental, né, na formação do sujeito. Ele está lá como mediador, ele está lá para orientar, mas ele também, como a professora falou, ele não pode ser neutro. Nenhum discurso, como a professora falou, ele vai ser neutro, ele não vai ser isento de ideologia. Eu tenho a minha opinião. E os direitos humanos também, a gente não pode esquecer que ele contempla esse professor em sala de aula também, porque é a dignidade da pessoa humana, e o direito de se posicionar do professor não pode ser negado, que é o que tem aqui. E o que é diferente, eu me colocar a minha posição é diferente de eu querer cooptar, né? Usando da minha função como professor, da minha responsabilidade, cooptar pessoas que estão em formação. A gente sabe que hoje nossa geração, né, é completamente diferente da geração dos nossos pais, né? E o ensino também é completamente diferente da relação do atual. Então, o que acontece? Hoje nós temos alunos, a gente não pode mais pensar que o aluno está ali só para receber informação. A gente tem que entender que a relação tem que ser uma relação horizontal, e que os alunos também hoje se colocam muito diante dos fatos, eles estão bem ativos politicamente, e essa é a formação que a gente quer subsidiar, que a educação tem que subsidiar. Então, o que acontece? A escola, né, a educação, ela é fator principal para o desenvolvimento humano, né? Desenvolvimento humano, social, cultural, econômico, e é isso justamente que os direitos humanos eles querem promover, que eles protegem, promovem e asseguram isso para a gente, que está no artigo 5º da Constituição, né? É o direito à educação, e esse direito à educação ele vai subsidiar todos os outros. então é importante esmiuçar esse projeto e compreender o que é que está nessas entrelinhas aqui, em contrapartida eles colocam a liberdade do aprender. Exatamente, o aluno tem que ter a liberdade de aprender, tem que ter a liberdade de se posicionar. Se eu sou condomblessista, se eu sou espírita, eu preciso me colocar, e se a escola tem que saber receber esse aluno, entendeu? Então, o que é que acontece? Isso tem que ser construído a partir da identidade da escola, como a professora falou. Eu não posso aplicar aqui o que eu aplicava-se lá no Bom Jesus da Lapa, porque é preciso conhecer as demandas das experiências do conhecimento que esse aluno tem. E a gente precisa usar isso dentro da escola para construir essa identidade, porque eu não posso querer implementar A na escola com de B. Isso tem que ser um processo gradual. O que eu tenho que, a questão maior é apresentar ao aluno as mais diversas possibilidades. Ele tem o direito de, olha, não é só o partido A trazendo para a política, mas não só em relação ao partido, mas em relação ao ativismo mesmo. Não é só o lado A e o lado B. A gente tem que saber fazer a leitura do que está à nossa volta, justamente para não ser levado e poder ter o direito de dizer sim ou não, né? Que é um direito que cabe a todos. E aí a gente tem como elemento fundamental, porque isso também é uma questão que passa pelo currículo, né? O currículo ele vai estar em todos os lugares da escola. Então, essa questão é uma questão que passa fundamentalmente por uma questão de currículo. Esse currículo ele tem que ser ampliado, ele tem que ser modificado a todo instante, envolvendo e conhecendo essas relações, conhecendo essas demandas. Então, o que acontece? E vindo dos direitos humanos, que eles asseguram toda essa questão da dignidade humana, e o Brasil com sua base democrática, porque entendemos que isso só pode ser gerado, subsidiado através de bases democráticas. O que acontece? O Brasil ele assinou diversos acordos, né, e tratados, e hoje a gente tem inúmeras ações, né, que subsidiam a efetivação da educação de direitos humanos, que é um elemento fundamental que hoje tem que se correr, tem que estar entranhado em todo o currículo, não só como uma disciplina, mas abrangendo todos os aspectos, porque a educação de direitos humanos digamos, hoje é a menina dos olhos. Hoje é a menina dos olhos. Essa formação em educação de direitos humanos ela tem que estar não só na escola, mas nos mais diversos eixos da sociedade, tanto educacional quanto profissional. Então, são essas bases que vão nos dar um conhecimento para justamente se colocar, né, diante dessas situações, principalmente situações como a gente vê políticas, né? Situações de que você não pode ser de esquerda ou de direita, mas de saber mesmo o que é que a gente quer e o espaço que a gente quer ocupar dentro da sociedade. Eu vou fazer aqui essa questão da leitura, e aí a gente pode abrir a professora. Eu agradeço a Maiara pela fala. Enquanto representante discente daqui do DLC nesta turma da manhã. E nós agora vamos estar fazendo a leitura na íntegra deste projeto sem lei com a discente da comissão organizadora também daqui deste evento, a Tainá. Tainá, que tem uma genealogia indígena, eu sou muito feliz, o nome dela é muito lindo também, assim como a sua genealogia, e ela vai estar falando sobre esse problema, esse projeto. Após a leitura de cada capítulo, nós vamos abrir para discussão, e eu gostaria que todos vocês estivessem se posicionando ou contra, ou a favor, fazendo perguntas, porque nós estamos aqui para este diálogo. É muito importante a participação de todos. Projeto de Lei número 866. De 2015, do senhor Yelci incluiu nessa diretriz e base de educação nacional o programa de Escola sem Partido. O Congresso decreta, artigo 1. Essa lei dispõe a inclusão entre diretrizes e base da educação nacional, Escola sem Partido. Artigo 2. A educação nacional atenderá aos princípios: 1. Naturalidade ideológica, política, ideológica e religiosa do Estado. 2. Pluralismo de ideias no ambiente acadêmico. 3. Liberdade de aprender como projeção específica no campo de educação da liberdade e da liberdade de consciência. 4. Liberdade de crença. 5. Reconhecimento da vulnerabilidade do educando como parte mais fraca na relação do aprendizado. 6. Educação e formação do estudante quanto aos direitos compreendido em sua liberdade de consciência e crença. 7. Direito dos pais aos que os seus filhos recebam a educação moral que esteja de acordo com suas próprias convicções. Tem alguém que queira fazer algum comentário? Ok. É impressionante, né? Neutralidade política. E porque eu estou aqui com o Senado, que é próximo que está. Neutralidade política, ideológica e religiosa do Estado. O Estado somos nós. O Estado não é esse ente abstrato que as pessoas estão falando, como se ele estivesse lá e a gente aqui. O Estado somos nós. E esse Estado que eu posso chamar de governo, que é aquele que administra as políticas públicas, das empresas públicas, ele é ideológico, ele não pode ser religioso. Eles colocam aqui que é neutralidade política, então a gente só tem um partido único. Né? Porque se tem neutralidade política, significa dizer que eu só tenho um lado. Ideológica, que eu também só tenho um lado, por isso que eu só tenho um partido único, isso mesmo. E o Estado, que não deveria ser religioso, cada dia mais é religioso. Cada dia mais as denominações religiosas se apropriam disso. E esse é a coluna vertebral desse projeto. Ao invés de todos os outros respeitar o respeito, que é muito caro aos direitos humanos, à dignidade do ser humano. Esse foi embora no momento em que proponho a neutralidade política, ideológica e religiosa do Estado ou de qualquer ser humano. Bom dia, meu nome é Felipe Dantas. Sou do curso de Ciências Sociais do primeiro semestre. E é interessante o que a professora falou, que aqui diz, né, que para neutralidade política, ideológica e religiosa do Estado. Só que é interessante, estava conversando com até uma professora, que na escola a gente aprende sobre Fidel e Che Guevara no Chile, por exemplo, no nosso contexto aqui na América Latina, que eles eram comunistas, implantaram a ditadura né, a Revolução Cubana, só que a gente esquece de estudar Augusto Pinochet no Chile, né? A gente estuda Fidel e Che Guevara, que foram monstros que feriram os direitos humanos, que massacraram os cubanos, só que era comunista, era de extrema esquerda, só que o que foi que Pinochet fez no Chile? Ele foi um benfeitor no Chile, já pode dizer assim, porque a gente não estuda isso. E outra coisa que é interessante, a gente, Princesa Isabel aboliu a escravidão, pá. Só que a gente estuda num contexto muito meio que romantizado, pode dizer assim, a gente não vai a fundo. Então eu acho que isso, eles querem mostrar meio que só um lado, porque a gente estuda demais essas coisas aqui, a esquerda, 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 só que a gente não estuda também Mussolini na Itália. A gente vê o nazismo na Alemanha, o Hitler, só que Mussolini, o que Mussolini fez com a Etiópia. né? A gente não vê essas questões também. Então eu acho bacana que eu sou contra isso, né? Eu quero deixar claro, porque se for definir isso aí, que a gente não vai estudar só um lado mesmo, porque a gente não ajuda o outro lado e ainda querem criar um projeto de lei desse, eu acho isso um absurdo. Eu queria falar um pouco de alguns dos meus pertencimentos, né, identitários. Sou professora daqui do DLC, do componente curricular Libras. Sou evangélica. Isso é um motivo de alegria para mim e um motivo de muita vergonha. Alegria porque eu acho Deus lindo, eu acho Deus maravilhoso, eu acho Deus inteligente, eu acho Deus um cara magnífico, ter me criado, sou linda, também sou maravilhosa. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho vergonha em relação aos seguidores, a muitos dos seguidores de Deus. Que a gente não consegue ver Deus nessas pessoas e representam muito mal o Deus que eles acreditam. E mais só que o nosso Estado é laico. O nosso Estado é laico, ele precisa ser laico também. E todas essas implicações não estão sendo nem bem-vindas e muito menos estão sendo colocadas com sabedoria, ou talvez é aquilo que a gente quer, que nem fossem colocadas. Porque o que realmente está querendo propor com o tradicionalismo, essa imposição religiosa, que é de um único partido, de talvez uma única religião, isso realmente eu sou contra. Não vou largar de ser evangélica por causa dos maus exemplos, mas vou apenas me inspirar em uma única pessoa, que para mim Jesus Cristo me basta e pronto. Então eu precisava me posicionar para mostrar até para as pessoas que não existe somente um perfil de evangélico no Brasil. E assim, eu respeito os meus amigos católicos, eu respeito os meus amigos testemunhas de Jeová, eu respeito os meus amigos espíritas, não tenho nenhum problema de trabalhar com os meus amigos, com os meus alunos que são espíritas, que pensam completamente diferente de mim. E eu penso que isso é diversidade, que isso é o respeito, porque quando eu estou olhando aqui, eu estou olhando o meu próximo. Eu estou olhando uma pessoa, a gente se relaciona muito bem, assim como eu tenho alunos que são de matrizes africanas, e a gente não tem problema com isso. Então, realmente, é muita vergonha que a gente está passando no Brasil nesse momento. Bom dia, meu nome é Cláudio, primeiro ano de pedagogia. O primeiro parágrafo, o primeiro artigo, o segundo, na verdade, vamos dizer que ele me dá conforto. Primeiro, ele me diz que neutralidade política, ideológica e religiosa. Como? De quem? Porque existem milhares de religiões no Brasil. Salvador então é citado. Em Salvador existe a única religião que tem no país, que é o católico apostólico baiano. Nenhum outro lugar isso diz. Como é que vai ser a neutralidade nessa questão? Aí tem um outro ponto. Pluralidade de ideias de ambiente acadêmico. Existe pluralidade, neutralidade, não entendo, ou é neutro ou é pluro. Não dá para ser os dois. Aí vem o terceiro ponto. O cara tem que ter liberdade de crença. Ótimo, beleza, que me deixaram isso, pelo amor de Deus, amém. Mas aí vem o ponto. É direito dos pais a que seus filhos recebam a educação moral que esteja de acordo com suas próprias convicções. Aí eu tenho uma sala de 25 crianças. Uma delas, o pai é homossexual. A outra veio de matrizes africanas, como vocês gostam de falar, mas eu pensei que quando leve, desculpa. O outro cara é espírita, um é católico, e eu vou ficar nessa sala e não posso dizer nada porque eu tenho que ser neutra. E aí eles se matam e eu fico assistindo? Como é que fica isso? Eu sou contra essa porcaria porque ela não faz o menor sentido, no mínimo. E é um retrocesso a toda a evolução que Paulo Freire sonhou pra gente. Quer dizer, a gente tem um cara que é um cara da educação, que é inspirado fora daqui, e aí vem um vagabundo e me fala uma porcaria dessa. Pelo amor de Deus, eu sou totalmente contra. Tá bem. Vamos dar prosseguimento então, mas a qualquer momento vocês podem interromper, a qualquer momento vocês podem voltar, a qualquer momento podem tomar um cafezinho. Artigo 3. São vedadas em sala de aula a prática de doutrinação política e ideológica, bem como a veiculação de conteúdos ou a realização de atividades que possam estar em conflito com as convicções religiosas ou morais dos pais ou responsáveis pelos estudantes. Parágrafo 1. As escolas confessionais e as particulares, cujas práticas educativas sejam orientadas por concepções, princípios e valores morais, religiosos ou ideológicos, deverão obter dos pais ou responsáveis pelos estudantes, no ato da matrícula, autorização expressa para vinculação de conteúdos identificados com os referidos princípios, valores e concepções. Parágrafo 2º. Para os fins do disposto no parágrafo 1 deste artigo, as escolas deverão apresentar e entregar aos pais ou responsáveis pelos estudantes material informativo que possibilite o conhecimento dos temas ministrados e dos enfoques adotados.